cantando. Davi, o que você tá vendo aí? Como é que é o nome? Esquadrilha o quê? Esquadrilha Fumaça? Você desse jeito não pode falar, não. Fala, Esquadrilha Fumaça. Olha lá, de cabeça pra lá. Sobe aqui, ô Levi, Davi. Aí, sobe aí, olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, Davi. Ó. Olha lá, Camila, agora vai descer, ó. Olha lá, Davi, descendo, Davi. Olha lá o que ele vai fazer agora, ó. Olha lá. Olha lá, agora vai cair. Vai passar pertinho de novo um do outro, ó. Vitória, olha lá, Vitória. A Vitória tá me agarrando. Olha lá, Davi. Olha lá, Davi. O que tá fazendo? Olha lá, Camila. Olha lá, Davi, o que estão fazendo? Olha!